Oi, gente, bem-vindos a mais vídeo aqui no canal. E hoje, mostra ali. A gente tá com a fogueira. E o nome do canal tá ali. Não. É ela, gente, é ela. Ali. Lalita, Ali tá. olha pra câmera. Olha que Isso. fofinha. E aqui é a fogueira que a gente tá fazendo há bastante tempo. E hoje vocês vão ver a fogueira como foi montada. Que árvore é essa aí, Bê? Qual? Essa aí, aquela ali que tem os negócios da árvore. Gente, essa daqui é uma araucária. Araucária. Pontuda. Deu, bota esse graveto aí e vai pegando. E olha como é fácil pegar essa da araucária. Tem, Vou pegar mais. tem que dar aquele alerta lá. Crianças não façam isso sozinhos sem a companhia de um adulto. Bota uma faixa vermelha assim pra cima. É, não faz isso não. Porque olha só, é perigoso. É, Opa. nada perigoso. E calma que ele errou. Ei, De novo. Foi. Eita, Lele. Queimou a câmera. Tá quase. Gente, e a gente tem esse. Como que pode ser chamado isso daqui, hein? Folha de palmeira. Eu vou igual mesmo. É a base da folha. Isso daqui é uma base. Casca de palmeira, né? É, casca. Isso daqui é uma casca. Pra vocês terem noção, é quase do meu tamanho. Isso daqui deve ter 1,20 m. Você tem quanto? 1,28 m. Ah, então. É 1,20 m ou 1,15 m. Que 1,10 m. Tipo, a gente bota ela assim e pega um bom fogo. Só não vou botar agora. Deixa eu... E a gente também tem esses mini gravetos aqui. E quem é que tá gritando no fundo? Não sei se vocês estão escutando esses ué, ué. São os lindos sapinhos do açude. Que tá lá no escuro. Tá lá no escuro porque agora já é de noite. Olha o fogaréu que eu vou fazer agora. Foca lá. Isso aqui é a coisa. Não pegou fogo. Fugiu. A araucária fugiu. Gente, a araucária fugiu. Ah, não Vai. fugiu não. Fugiu não. Vocês não tem noção do calor que tá aqui. Na verdade tá frio, só que a fogueira esquenta. É, Rio Grande do Sul não é quente não. Exceto do verão. O Rio Grande do Sul é estranho. Porque quando é inverno, cai gelo. E quando é verão, só falta pegar fogo normalmente. Essa fogueira aqui, eu não sei se vocês estão vendo, mas é uma pedra que dá. Por isso que o fogo não se espalha. Protegemos, né? Não tem como tirar essa pedra, não. E olha que eu sou forte e não tô conseguindo levantar essa pedra. Não dá mais. Não vai. Não vai. Só levanta um pouquinho. Não dá. O fogo tá assim. Teve um momento que ele subiu mais ou menos até aqui. Aham. Gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho, deixar seu like. Falou!